Juliette, quem que você vai mandar pro microfone? Eu vou mandar a Suzy. Primeira rodada do time Juliette é Suzy. Suzy. Qual microfone será que ela vai escolher? Vai ter 5 segundos pra vir até o palco e começar a cantar. A Tina escolheu verde, foi Zezé de Camargo. E Luciano, com pão de mel, ela vai pegar o laranja. Pegou o laranja bem pro centro do palco. Ah, eu quero ver. Vem pra cá, olha o que te espera. Na zona de perigo, Léo Santana. E vai cantando, vai. E vai dançando, vem. Conta comigo, plateia. Léo Santana, me perdoe. 5, 4, 3, 2, 1. Olha a dança, já botou dança. É sensacional o jeito que ela faz comigo. É fora do normal. Estou na zona de conforto. Foi beijando minha boca com a mão na minha nuca. É só beber, provoca a bunda pela boca. Vem, vem, dançando, vai. Eu tô gostando, vem. Ela me pede mais. Entra, time, entra pra salvar. Vem, vem dançando, gostosinho pro pai. E foi pra galera. Eu não ouvi uma palavra cantada ainda, eu só ouvi dança. Teve o final. Oh, é, de novo! Se entregou! O final se ganhou! Se entregou! No... Chega, pai! Olha, eu vou falar uma coisa. Foi um nervoso que eu senti aqui. Aflição também. Eu tive nervoso, Lúcio. Nós estávamos arrasou, preparados. Arrasou. Eu não sei porque eu parecia. Eu caí, minha gente! Você caiu. E aqui se abriu o. Como chama? O espacate. De novo? Olha aí. Nossa, mas isso. É o tempo inteiro assim? Foram 3 em menos de 1 minuto, gente. É muito espacate. Nossa senhora, vocês gostaram, plateia? Calma. Por favor, aqui pro lado, vamos olhar no telão. Se pegar a somatória da nota dos nossos jurados. 85. O importante é manter o carão. Isso elas fizeram. E isso fazer elas um espacate. Isso ela faz. Ai, Deus. Mas não fala muito, Luz, que ela faz. Se pedir pra fazer, ela faz. Na hora.